duas filhas que não pretendo morar fora do Brasil. O Rio Grande é minha casa e eu quero que minhas filhas tenham aqui novamente um Estado próspero, um Estado ágil, voltado aos interesses do povo do Rio Grande. Quero também aqui ressaltar que todas as indicações que faremos serão as indicações do partido, serão técnicas e realmente pessoas extremamente capacitadas para cada função que vão ocupar. O próprio governador nos diz: cobrarei metas e cobrarei resultados. E sou um homem de resultado, pode ter certeza que nós faremos a diferença e levaremos. Estaremos ali fazendo um grande esforço para que o Rio Grande faça o seu trabalho e nós, como governo, faremos a diferença e seremos reconhecidos pela sociedade gaúcha por esse trabalho de excelência. Quero agradecer também aqui o governador, aos meus pais, que tanto me deram força e incentivaram. Meu pai, que desde cedo, empresário de sucesso, graças a Deus, incentivou os filhos a trabalhar, a buscar seu caminho. E esse homem realmente nos colocou uma conduta de família e uma conduta voltada ao trabalho e à dedicação. Quero agradecer a minha esposa, Laura, quero agradecer as minhas filhas, que são o meu conforto, o meu lar, e ao qual, depois de todas essas demandas diárias, muitas vezes ficamos viajando por diversos dias, e a dona de chega em casa, a gente tem o respaldo da família. Martina e Maria Vitória, vocês são orgulho. Aqueles que votaram em mim para assumir esse projeto como deputado estadual, as minhas pautas levarei adiante o direito à defesa do cidadão de bem, a segurança pública, junto com meu colega, deputado Zuco, e os demais colegas, deputado Vilmar Lourenço, deputado Macedo e também os deputados federais do PSL. Segurança pública, direito à defesa, desenvolvimento do Estado e agronegócio. Levarei essas pautas sempre à frente, junto comigo, na liderança dessa importante secretaria, braço forte do governo do Estado. Quero agradecer a todos vocês pelo apoio e a partir de hoje, a partir desse minuto, estaremos trabalhando ainda mais forte pelo nosso Estado. Agradeço a Deus por todo o apoio e realmente nos tem dado sabedoria em conduzir grandes projetos. E a partir de agora, junto com o secretário Tomar, junto com o governador, faremos a diferença para mudar o Rio Grande e tirarmos a depressão de lá. Teremos uma cara nova no Rio Grande. E isso daí iniciou dia 1º de janeiro de 2019, quando o senhor tomou posse do governador. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado, senhor presidente. Explorar economicamente tudo isso, gerando riqueza, gerando renda, novas oportunidades de emprego para a nossa população. E essa tarefa muito mais está ligada ao que a Secretaria de Desenvolvimento faz, que é essa articulação com diversos atores que protagonizam esses setores. Eu não tenho dúvida que o secretário Rui Igarai, consultado Rui Igarai, agora secretário, tem as qualidades, a competência e, acima de tudo, a disposição necessária para fazer uma atuação da Secretaria, no caso do deputado Rui Igarai, com vibração, que não se entrega para as dificuldades,
secretaria tem de fato as suas deficiências, todo o governo tem as suas dificuldades, mas nós não estamos aqui pelas facilidades, nenhum de nós escolheu esse caminho da política, do serviço público, porque fosse fácil, porque se estivesse resolvido que fosse fácil, deixávamos para os outros e tocávamos as nossas vidas na iniciativa privada. Escolhemos porque justamente queremos superar essas dificuldades. E muita gente boa, como falou o deputado, na própria Secretaria de Atuando, gente de fora, em disposição de ajudar. E nós queremos dizer aqui, de viva voz, queremos toda ajuda, todo o suporte e intensa articulação com a sociedade para fazermos da agenda do desenvolvimento, não a agenda de uma secretaria apenas, mas a agenda de todos os gaúchos. Esse Estado vai vencer a crise. Nós temos uma agenda clara para essa superação da crise. Robustecemos aqui o apoio político e agradeço aos deputados, ao PSL e ao partido que tomaram essa decisão de se engajar neste projeto. Não porque temos convergência em absolutamente tudo, mas temos convergência que é essencial. A agenda para o Rio Grande do Sul deixar de ser na federação, um Estado que se destaca nos últimos tempos pelos seus problemas, e sim um Estado que passa a se destacar pelas soluções, pela superação das adversidades. Acreditem neste potencial, acreditem em cada um de vocês, e eu acredito muito no nosso novo secretário, e como digo a ele, aliás, como digo a todos os secretários, digo também a ele aqui, que agradeço também a sua confiança e a confiança dos deputados do PSL no nosso governo. Sempre digo aos nossos secretários, confiança é caminho de mão dupla. Eu estou confiando no PSL, confiando no deputado Willy Garay, em momento que eles aceitam participar do nosso governo, também me sinto recebedor da sua confiança no propósito e na agenda que temos para o nosso Estado. Então agradeço a eles, agradeço a todos os partidos que estão engajados neste projeto para o Estado do Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul tem um lindo passado, mas acreditem, temos um futuro ainda mais bonito pela frente. Muito obrigado. Estamos hoje aqui no Palácio Piratini, onde o governador Eduardo Leite dá posse ao novo secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo, o deputado Rui Irigaray. Eu tenho a honra e o prazer de receber aqui a mãe, que é a Tânia Maria Santiago Irigaray, e também o Rui Irigaray, o pai. Natânia, a emoção, qual foi o filme que passou na sua cabeça hoje, vendo o filho deputado, um dos mais votados, um deputado extremamente que o Rio Grande e o Brasil confiam muito, hoje tomando posse como secretário? Foi muita emoção, muita emoção. E eu confio plenamente no meu filho, porque ele é um homem trabalhador, de bom caráter. Ele seguiu os passos do pai dele. Olha aqui, ó, seguindo os passos do pai, eu estou aqui com o seu Rui Irigaray. Seu Rui, podemos dizer que o novo secretário, a nova liderança política no estado do Rio Grande do Sul, Rui Irigaray, o seu filho, hoje tomando posse, podemos dizer que tem o DNA do empreendedorismo. Olha, foi um prazer muito grande esse novo cargo que o Rui foi escolhido pelo nosso governador. Eu acho que ele fez uma escolha muito, muito eficiente, porque o Rui, não é por ser filho, mas ele realmente é focado. Ele vai mudar, ele vai trabalhar muito para desenvolver esse Estado, para esse Estado sair dessa situação. Confio nele plenamente, ele vai fazer um trabalho muito bom, e foi uma escolha muito certa do nosso governador. Confio nele. Dona Tânia, a senhora conhece ele desde menino, acompanhou sempre os passos como filho, estudante, marido. Podemos dizer que num momento onde o Rio Grande está precisando de pessoas fortes para alavancar, para mudar a cara e transformar o Rio Grande, e ele durante o discurso e também do discurso do governador, lembra da família. Isso mostra a grandeza do filho. Ele é muito forte. Ele começou trabalhando na nossa empresa, que nós somos empresários, e sempre foi muito trabalhador, muito, com 16 anos. Seu Rui,
com 16 anos e hoje se transformando num deputado dos mais votados e também no novo secretário do Desenvolvimento Econômico e Turismo, podemos dizer que está em boas mãos. Eu confio plenamente que o Rui tem uma base muito boa, ele também tem uma estrutura política familiar muito boa, ele tem um apoio também do partido, do ministro Onyx, do nosso presidente Jair Bolsonaro também. E eu tenho certeza que ele tem, com esse apoio, ele vai fazer um trabalho muito bom na nossa secretaria e o nosso Rio Grande do Sul vai crescer com o Rui nessa secretaria, tenho certeza. Seu Rui, a primeira surpresa já começou, que ele foi um dos mais votados. Isso aí mexeu muito o coração? Mexeu bastante, porque a gente não esperava que ele fosse fazer uma votação tão expressiva. Foi realmente uma grande surpresa. Mas eu acho que ele poderia fazer muito mais ainda. Dona Tânia, hoje aqui, provavelmente, o secretário tenha proporcionado vários momentos emblemáticos, históricos e impactantes na vida de vocês. Mas esse hoje aqui é um especial, né? É muito especial. O Júnior, na campanha dele, ele trabalhou muito para se eleger. Ele foi em mais de 150 cidades. Ele trabalhou muito, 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 muito. Eu tenho certeza que Deus também ajudou ele. Eu vou me recorrer então a uma frase aqui para poder o telespectador entender esse momento aqui, um momento muito emocionante, muito impactante aqui. Até agora, mais de 15, 20 minutos que terminou a posse, ele está sendo cumprimentado por várias autoridades. Que sirvam as façanhas do seu filho, Rui Irigaray Júnior, o novo secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo, de modelo à tua terra. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu agradeço. Agradecemos ao momento histórico para nossos familiares. Estamos hoje aqui no Palácio Piratini, continuamos no Palácio Piratini, com a posse do novo secretário do Desenvolvimento Econômico e Turismo, o deputado Rui Irigaray, um dos mais votados, uma votação extremamente expressiva, e eu tenho a honra e o prazer de receber aqui o João Henrique Santiago Irigaray, que é o irmão do novo secretário de Desenvolvimento. João Henrique, que podemos esperar com esse... O nosso secretário, o novo secretário, conheceu como irmão, como estudante, como filho, como marido, como chefe de família, como deputado. O que podemos esperar desse novo secretário de Desenvolvimento, que o Rio Grande quer mudar a cara e precisa de gente nova e corajosa? Bom dia a todos. O que eu poderia dizer do Rui? Uma pessoa de objetivos, metas. Missão dada, missão tem cumprida. DNA do empreendedorismo. Sim, é um empresário, sabe lidar com a sociedade, sabe lidar com as pessoas, tem um bom relacionamento no meio político, tanto a nível estadual como a nível nacional. Todos esses fatores agrupados tendem a levar a uma ótima administração por parte dele, da secretaria. E captar muitos novos negócios para o Estado, alavancando o que o nosso Estado precisa, desenvolvimento, dinheiro, e emprego. De negócio, né? Exatamente. Não é só o Júnior vem pautado, né, o Rui Irigaray Júnior vem pautado durante anos a nossa família, empreendedorismo, desenvolvimento, é um businessman. Tivemos aqui também recentemente aqui com a dona Tânia e também com o seu Rui Irigaray pai aqui. Eles estão extremamente felizes. E o irmão também, o coração irradiando pela nova posse do novo secretário? Olha, quem acompanhou o Júnior desde o início, e não tem ninguém mais apropriado para falar isso do que nós, os pais e os irmãos, entende que foi uma vitória muito grande acontecendo hoje. Extremamente expressiva. Né? Extremamente expressiva. O Júnior rodou 120 mil quilômetros nessa campanha. Ele, se eu não me engano, ele não fez votos em somente 3 municípios de todo o estado. Foi o deputado que mais fez votações por município em todas as eleições. É comprometido com uma agenda de vários segmentos. Eu acredito que tem tudo, absolutamente tudo para
fazer uma boa administração ao longo desses quase 4 anos de governo que vem pela frente aí. Continuo aqui com o João Henrique Santiago Irará, que é o irmão do novo secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo. Podemos dizer que é um momento onde o Rio Grande precisa de mudanças, precisa de transformações, e ele é o homem certo no local certo. O Rio Grande passa por um momento de muita turbulência, não só o Rio Grande, mas o Brasil todo, né? E nós não temos outra alternativa no estado a não ser o desenvolvimento. O que chama atenção é que ele é aqui no Rio Grande do Sul, é um dos homens de confiança do chefe da Casa Civil, o Onyx Lorenzoni, e também do presidente Jair Bolsonaro. Isso chama muito a atenção por ele ter esse voto de confiança lá do Planalto. Acho que sim, acho que essa interligação com o Planalto é fundamental nesse momento para que a gente consiga fomentar e desenvolver várias novas atividades no estado e também ter um foco. O estado hoje, no meu ponto de vista, não tem um foco numa área específica de desenvolvimento ou áreas específicas de desenvolvimento. Na realidade, você precisa fazer um projeto, esse projeto tem que ser a curto, médio prazo, com objetivos e metas traçadas e bem traçadas, que, se Deus quiser, vão ser atingidas e vão levar o nosso povo, o nosso estado, a sair fora desse momento tão ruim que está acontecendo agora. Queria agradecer aqui o João Henrique. O senhor é o diretor financeiro da Irigaray, mas também atua também em outro setor, o senhor é esse? Eu sou médico também, né? Eu digo para o pessoal que quando eu faço medicina é a hora que eu me divirto, né? É a hora que eu relaxo, né? Certo. Uma honra muito grande aqui, que sirvam as façanhas do seu irmão, o novo secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo do estado do Rio Grande do Sul, de modelo a toda a terra. É verdade. Nós estamos todos juntos para tentar que o nosso estado vá adiante, né? Eu como empresário também desejo, não como só empresário, mas como cidadão, desejo que o nosso estado e o país saia dessa situação tão complicada que se encontra agora. Estamos aqui no Palácio Piratini, continuamos no Palácio Piratini com a posse do novo secretário de Desenvolvimento e Turismo, Desenvolvimento Econômico e Turismo, o Rui Irigaray, que foi um dos deputados que teve uma votação expressiva aqui no estado do Rio Grande do Sul e hoje toma posse como um novo secretário. Eu estou com o Siegfried, que é médico, e ele hoje está aqui prestigiando o novo secretário, que é um amigo também da família de longa data. Exatamente, o Rui Irigaray eu conheço há muitos, muitos anos, sempre foi muito competente em tudo que fez e com certeza o governo do Rio Grande do Sul vai ganhar muito com a escolha dele para a Secretaria de Turismo e Desenvolvimento. E o Rio Grande precisa mudar a sua cara, precisa mudar o seu todo, a economia, a cultura, a educação, a segurança. E o Rui é o homem certo no lugar certo que o governador escolheu, mas podemos dizer que ele tem o DNA da mudança. Sem dúvida. O Rui, Ruizinho, como é conhecido pelos familiares, ele tem o DNA da mudança, da agilidade, ele é inquieto, ele quer sempre mais empreendedor de primeira. E, para tanto, ele vai certamente contribuir muito para esse estado que está muito estagnado, muito deprimido, para sair dessa condição de depressão, para avançar e avançar muito com turismo, com desenvolvimento em várias áreas. Com certeza, o Rui vai ajudar muito o estado e ao governo. Conversei aqui com o Siegfried, que é amigo da família, amigo do novo secretário. Podemos dizer que estamos em boas mãos, né, Siegfried? Em ótimas mãos. Agora vamos estar em ótimas mãos. Parabéns a ele, a toda a família e ao estado do Rio Grande. Estamos aqui na posse do novo secretário do Desenvolvimento Econômico e de Turismo, o deputado que foi extremamente bem votado, o Rui Irigaray. E eu tenho aqui a honra e o prazer de receber a dona Laura Irigaray, que é a esposa, a Martina, que é a filha, a Maria Vitória também, filha, prestigiando hoje esse evento aqui. Inclusive,
durante o discurso do secretário, ele homenageou a família, os pais, a esposa, as filhas. Dona Laura, a emoção, qual foi o filme que passou na sua cabeça hoje, vendo o deputado, o seu esposo, o marido, o líder, tomando posse como novo secretário, que é uma secretaria que precisa, o Rio Grande do Sul, o governador, o povo gaúcho precisa do trabalho do deputado e agora secretário Rui Irigaray? O Rui é um homem aguerrido, um homem honesto, um homem de bons princípios, né, como ele comentou. Então é tudo que o Estado precisa. Eu acredito que vai ser um grande desafio, né, ele na secretaria vai ser um grande trabalho. Eu acredito. Ele é extremamente qualificado, bem votado, o povo acredita nele, tem o apoio de Onyx Lorenzoni, que é o chefe da Casa Civil no Planalto, do presidente Jair Bolsonaro, o homem de confiança, mas ele se lembrou da família. Isso mostra a grandeza dele, né? Sem dúvida mostra a grandeza dele, mostra os valores, os princípios dele. Ele mostra, lembrou sempre das filhas, que são os pilares dele, né? Foi pelas filhas que ele entrou na política, inclusive, para poder dar um futuro melhor para o nosso estado e não sairmos daqui conforme ele comentou, né? Martina, a emoção de estar vendo o pai hoje aqui no Palácio Piratini, um dos locais mais importantes do governo, tomando posse, ficou muito feliz? Fiquei. E a Maria Vitória, ficou muito feliz, Maria? Ok. Gostou aqui do palácio? Gostei muito. E tá muito feliz que o pai é deputado? Sim. Tu também vai ser deputada? Uh-uh. Não? E tu, Maria Martina? Não sei. Bom, parabenizar aí a família do novo secretário de desenvolvimento, Rui Irigaray, que sirvam as façanhas da família e também do novo secretário de modelo à tua terra. Muito obrigado, Alan. Obrigada, muito obrigado. Obrigado. Obrigada. Palácio Piratini, na posse do novo secretário de Econômico e Turismo do Estado do Rio Grande do Sul, Rui Irigaray. Tenho a honra e a prazer de receber aqui o médico Dr. René Assunção Júnior. Dr. René, no momento é o homem certo no lugar certo? Claro. Não por ser meu cunhado, mas por conhecer realmente a garra dele, os princípios que ele tem de família, como ele mesmo citou. E temos certeza que foi uma ótima escolha, não só a nível partidário, mas também pessoal da vida e do entusiasmo do Rui para esse desafio. O senhor, além de médico, também faz parte de outras associações, né? Sim, nós temos um trabalho que trabalha junto com o governo, até um trabalho não de governo, mas de Estado, um projeto de Estado que tem sido, nas últimas duas décadas, um projeto que tem sido, volta frequentemente aos governos que vão sendo assumidos, que é um projeto que visa a cidadania, a estímulo da leitura e a divulgação dos princípios bíblicos aos apenados do Rio Grande do Sul. Esse é um projeto onde... É um projeto que a gente, como eu sou um integrante e representante da Sociedade Bíblica do Brasil aqui no Estado, voluntariamente nós fazemos esse trabalho, temos um grupo de mais de 50 homens e visitamos regularmente os presídios do Estado. Eu já visitei mais de 60 presídios, além a convite do DPEM, dos penitenciários federais, e o nosso alvo é levar princípios bíblicos, cristãos, de cidadania, de família, para que haja, para ajudar na recuperação e na esperança de que há recuperação e perdão para qualquer tipo de delito que ele tenha vindo a realizar. Continuo aqui com o doutor René, que é médico. Podemos dizer que ser médico é mais do que uma profissão, é uma missão? É um sacerdócio, esse é o que eu costumo dizer, porque o médico ele não visa somente o corpo, a alma, mas poucos, mas já reconhecidamente pela Sociedade Médica Internacional, que o espírito faz parte, uma sabedoria e o espírito sadio faz parte da saúde integral do indivíduo. Exatamente. O senhor, como médico aqui, podemos dizer que o Rui Irigaray, que é o seu cunhado, tem o DNA do empreendedorismo.
Sim, ele desde jovem, como ele citou, a gente chegava na firma do meu sogro, do Rui, e ele estava ali do lado, no videogame, mas instalando sistemas de informática e câmeras, ele cuidava das câmeras, coisa que o meu sogro já nem sabia mexer. Ele veio e modernizou as empresas da família, como ele falou, vamos deixar de fazer alguma coisa analógica e passar para a era digital, que ele conhece muito bem. O que chama atenção que num momento de posse, um momento de celebração, ele lembrar da família, isso mostra a grandeza do ser humano. Sim, e de onde ele veio? Os princípios nossos que nos definem, as nossas escolhas que definem o caminho da nossa vida. Então eu acho que ele tem escolhas certas e um princípio certo na vida dele, tem tudo para dar certo. Sirvam as façanhas do novo secretário de Desenvolvimento Econômico e Turismo do Estado do Rio Grande do Sul, Rui Irigaray, de modelo a toda a terra. Tá, isso mesmo, e eu agradeço também. Hoje nós vimos aqui a presença maciça de partidos, políticos, empresários, autoridades, ou seja, é um momento especial para o Rio Grande do Sul e eu acho que o Rui Irigaray vai corresponder a essa confiança que foi depositada nele. Palácio Piratini, hoje aqui aconteceu a posse do novo secretário do Desenvolvimento Econômico e Turismo, Rui Irigaray, que foi um dos deputados mais votados aqui no Parlamento Gaúcho. Eu tenho a honra e o prazer de receber o vereador e também secretário, Rafão Oliveira. Rafão, vamos dizer que é o homem certo no local certo? Com certeza, com certeza. O Rui é um grande amigo, conheço há muitos anos a família dele, vem de uma família de empresários, é um empreendedor, entrou para a política com o desejo de mudar e está fazendo a mudança realmente. Eu tenho certeza que o Rio Grande do Sul vai ter o secretário de Turismo que merece, o secretário de Desenvolvimento Econômico, que ele vai saber muito bem navegar em cima dessa secretaria. E nós vamos ali ter o agronegócio, o turismo, bem valorizado. Tenho certeza disso. É um player de business. Com certeza, com certeza. Rafão, podemos dizer que hoje mostrou prestígio. Ontem ele estava com o chefe da Casa Civil lá no Planalto, Onyx Lorenzoni, com o presidente Jair Messias Bolsonaro. Podemos dizer que é um homem bem relacionado, pode trazer muitos, pode agregar muito ao Estado do Rio Grande do Sul. Pode, pode. Demonstra que a política está mudando. É um jovem político, nunca esteve no cenário político, assim como eu também nunca estive. Hoje sou vereador de Porto Alegre e nós estamos pegando um espaço generoso, né? As pessoas estão acreditando nas nossas ideias e na mudança realmente e na nossa vontade de mudar, né? Tivemos votos, tivemos apoio da população. Eu acho que qualquer governador, qualquer presidente gostaria de ter um deputado com mais de 100 mil votos aí de primeira chegada. Bom, pegando o gancho de Porto Alegre, estamos na semana dos 247 anos da cidade de Porto Alegre. Parece que a Câmara está tomando um posicionamento amargo, porém necessário. Sim, assim como nós entramos, a nossa geração de políticos é nova, né, caiu para nós algumas reformas. Pauta bomba. A pauta é necessário fazer o que não foi feito no passado para entregar... Prometer o presente e o futuro. Para entregarmos, né, para o futuro uma administração enxuta, com prosperidade, para que as novas carreiras tenham uma vida longa, porque do jeito que está, já está falido, né? E as reformas já eram para ter sido feitas há muito tempo, foi feitos alguns puxadinhos, alguns arranjadinhos, que não resolveram, e o remédio, ele é amargo, mas é necessário porque vai curar, né? Então, de contrapartida também, nós estamos ali... E aqui eu faço um registro, já que me desse a oportunidade, a população, os funcionários públicos, nós temos que nos adaptar a uma nova forma de Estado. O Estado não é mais aquele Estado pai, né?
Nós temos que desinchar esse estado, deixar um estado mais eficiente, né? Que o serviço realmente chegue até o cidadão. Agora, não é através desses manifestos de sindicatos, com pedradas, com pauladas, né? Aonde, por exemplo, tem que chegar e chamar um pelotão de choque, lá no caso da Câmara. Constrangendo que vai resolver. Não, né? não é assim. É uma sociedade mais democrática e que saiba sentar numa mesa a conversar sem que ali esteja presente um pelotão de choque para separar, né? Imagina se não há uma força de contenção, o que pode acontecer, né? O que pretendem fazer? Entrar dentro de um parlamento e dar uma facada num deputado, num vereador, para que não seja votada uma reforma? Não é assim, não vai ser assim, e podem ter certeza que ninguém está ali para votar o mal do servidor, ou mal para Porto Alegre, ou mal para o Estado. Nós estamos pelo bem de todos e entregarmos para as futuras gerações um Estado, um país, uma Porto Alegre mais alegre, mais segura, com direito de ir e vir, com prosperidade, e que as pessoas possam abrir seus negócios com segurança. Essa é a minha missão. Obrigado, Rafa. Muito obrigado a ti. Grande abraço.